E aí, pessoal, Trunks? Chegou o dia do upgrade do nosso Cougar Comcast Gabiruta. Ele já tá dessa maneira aqui. Se você reparar bem em todas as quinas aqui, elas têm defeitos de produção. Foi o primeiro gabinete que eu fiz e hoje a gente vai acertar tudo isso. Vai deixar ele lisinho. Vamos pintar de novo e vamos montar o nosso Ryzen 5 3600 nele. Para isso eu fiz essa adaptação na furadeira para poder usar essas broquinhas e conseguir fazer tudo que eu quero no gabinete. Antes de assistir esse vídeo, já se inscreva no canal, por favor. Já deixe seu like e compartilhe. Vai que você não gosta do vídeo no final e resolve dar dislike. Então já dá like agora. E aí depois já deu mesmo, você é só fechar. Então, roda a vinheta. Chegou a hora da gente ver se a minha invenção funciona. Isso era para ser uma curva redondinha. Aqui também, aqui, aqui. Então vamos ver se dá certo. Olha aqui, tá vendo? E agora é hora de fazer a mesma coisa com o acrílico. Olha isso que beleza. Vamos ver se a gente consegue dar uma nivelada nele aqui, usando a mesma máquina maravilhosa. Tem que olhar pra cá, né? Eu fico olhando pra lá, ó. Que aí lá eu fico olhando pra tela, eu fico me vendo. Mas tem que olhar pra cá, ó. Chegou a hora que muita gente estava esperando para pegar um modelo para tentar fazer. É, me pediram um PDF, mas pelo amor de Deus também, né? Se você não tiver a paciência e a tranquilidade para tirar o modelo do que eu vou passar para você agora, só se eu for aí para fazer para você, né? Então presta atenção nas medidas e no formato. Coloca numa TV bem grande, dá pausa no vídeo e desenha, igual eu fiz no primeiro, só que agora tá mais fácil, que vai estar em partes para vocês. Então presta atenção, lá vai a receita, 39 por 23, é o tamanho total da peça. Para a imagem da tela, desenha. Ou paga uma passagem para mim que eu vou aí fazer para você. 34 centímetros. 14 centímetros. Pausou, desenhou, pulou. 31 por 16,5. Vinte e oito
por 23. R$47 o máximo por 40. Pausa, desenhe. Esse aqui é onde vamos pular na parte superior. 30 por 23. Da orelha até a orelha. Laterais de acrílico, 47 por 33. Tá difícil de fazer? Não conseguiu? Paga pra mim que eu faço. Quer pagar quanto? Dedicação total a você. Massa de polino acrílico para dar uma revigorada nele.
chegou na hora mais gostosa. É a hora de colar os adesivos. É isso aí, pessoal. Demorou, deu trabalho, mas tá pronto. O nosso Cobra Conquer com o seu update do AMD Ryzen 5 3600 e a nossa placa-mãe, a S-Rock B450M Steel Legends. Cara, tô muito satisfeito. Queria que tivesse demorado menos. Porém, tem um detalhe, ficou muito apertado lá dentro. Isso é sinal que vem mais case mod por aí. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, não custa nada. Faz isso para ajudar a gente. E no final do ano, vai ter sorteio de um case mod aqui, no canal Gabiru. Esse novo case mod pode ser seu.